Agora, você pode tornar seu hunting no LinkedIn ainda mais efetivo e prático. Importe pessoas candidatas do seu LinkedIn para o ATS através da extensão de Hunting da Abler e centralize todos os candidatos em um único lugar. Em poucos cliques, a extensão puxa automaticamente os dados já preenchidos no LinkedIn pelos candidatos. Você seleciona o processo e a pessoa candidata é adicionada dentro do Abler Atração e Seleção. Com a extensão para Hunting no LinkedIn, você pode focar esforços apenas nos talentos aderentes à sua vaga, tendo maior qualidade e organização das suas contratações.